mas pode pegar com uma madeirinha e afasta a terra. Ou com uma telha e afasta. Tá? Pode pegar uma régua. Vai lavar todos esses buracos que vocês abriram aí, tá? Enquanto o grupo aqui termina. Então vocês também. Tá tudo certo. Três prédios, o prédio daqui, a artilharia e aqui, tá, certo? Tava com três. E tudo que você faz, você volta pra esse meio, entendeu? Isso, porque aqui é o café. Isso, o circuito principal é aqui, do X. Aí você entra aqui, onde tá o banheiro, onde tá o café. Pra resolver isso aqui, então, tem que fazer o quê? Alguém jogou quando pintou aqui? Foi a seco. Por isso que isso aqui tá tudo assim, ó, tudo grosso aqui, ó, tá vendo? Ó. Tá bom. Agora sim, ó. Tá vendo? Não pode molhar com.